circuito. Precisa ficar ligado, porque você vem no embalo e na entrada da cidade tem lombada, lombada alta. Aquela lombada que você tem que parar, senão você deixa um pedaço no caminho. 18 quilômetros depois de São Tiago, a gente tem esse acesso ali para Morro do Ferro. E a estrada, mesmo layout. Está simples, sinalizada, com lombada na entrada da cidade, olho de gato, tá tranquilo.